Pensa numa pergunta que é de arrepiar quando tu recebe no celular. Ai, tu consegue terminar hoje? Tu consegue pra hoje? Cara, os clientes querem as coisas pra hoje, pra já, se possível. E a explicação disso, cara, é que o celular é um negócio, hoje em dia, que tu não fica sem. E que tá tudo ali no celular, cara. Né? Impressionante. As pessoas querem pra agora, pra já, se possível. E pensa num servicinho que é do nada que aparece. Do nada lá vai estragar, vai dar problema. Consegue ver hoje, posso levar aí. Vai chegar a dar arrepio. Consegue pra hoje, né? O que eu respondo, né, meu? Eu respondo, eu consigo, sempre o quanto antes, se der tudo certo. Geralmente dá. É isso que eu falo, galera. Né? Porque tu precisa testar. Não, a tela vem nova, as peças vêm novas, mas precisa ser testado. Não sabe se tá bom, né? Geralmente sim. Mas é o que eu posso falar pra vocês, galera. É do nada. Por isso que eu fiz um vídeo aí que praticamente eu fico de plantão quando não tem muito serviço, né? Tu fica no aguardo ali esperando alguma coisa aparecer. Então essa é a perguntinha aí que chega a arrepiar, dizer pra ti. Às vezes já é de tarde já. E no meu caso o fornecedor é longe, é na outra cidade. Por isso eu botei vídeo aí, mostrei pra vocês que eu tenho um estoque de tela ali, comecei a fazer isso. Eu tô com 4 anos já nessa função aí, né? E acaba aparecendo bastante servicinho aí às vezes, galera. A gente tem uma condição, então acabei pensando bem e fazendo um estoquezinho ali, né? Por essa pergunta aí, pá, consegue pra hoje, consegue pra hoje. Puxa vida, às vezes já é de tarde já. Aí eu penso comigo, bah, vou ter que ir lá na outra cidade buscar ou pagar uma teleentrega pra vir, daí até vir, demora, não sabe se vai vir certo. Sabe, galera? É impressionante, as pessoas querem as coisas pra já, pra ontem. Não ficam sem celular, né, meu? A gente sabe, a gente entende, bah, vai ficar tu sem teu celular. Pensa tu, fica tu sem teu celular, praticamente não tem como por mais de um dia. Caramba, tu tá, principalmente quem trabalha e trabalha com o celular ali, tá esperando mensagem chegar, precisa mandar mensagem para cliente, precisa falar com esse, falar com aquele, falar com a tua filha, falar com mandar pix, receber pix, sabe? Tá praticamente impossível a vida de hoje ficar sem celular, cara. Tá tudo no celular, precisa pesquisar um negócio, ver um vídeo, né, aprender alguma coisa, uma curiosidade tua. Tá tudo no celular ali, cara. Né? E eu vou fazer um vídeo aí sobre, na minha opinião, a invenção do século. Pra mim, essa é a invenção do século, é o smartphone. E cada vez a dependência aumenta mais. Tá, galera? Bah, que pergunta, cara. Consegue pra hoje? Caramba, essa perguntinha aí eu tenho recebido bastante nos últimos dias. Tá, galera? De arrepiar a espinha. Puxa vida. Não, e quando tu pega a peça, vai lá, compra lá na outra cidade, chega, faz o serviço, coloca e não dá certo, não tá bom a peça. Ou não encaixa alguma coisa. A gente sabe, o serviço só acaba quando tu bota a tampa traseira e bota a película. Impressionante, né? Às vezes tem um modelo que nem a película tu não tem. Né, meu? Puxa vida, falando em película, cara, eu tenho película pra caramba aqui, ó. Vou mostrar pra você. Esse aqui é o Samsung, tá? Eu vou ver se eu vou fazer vídeo sobre isso. Tem mais uma pilha de Motorola. E tem mais uma dessa de iPhone, Xiaomi e LG. Tem 3 pilhas, tá ali a outra. Caramba, meu. É uma coisa que tem que ter, galera. Esse dia eu peguei um Mi A3, que a tela é bem pequena, né, meu? E não achei nenhuma película, e é mais antiga, é difícil de achar essa película para comprar. E a película que deu ali provavelmente foi do A01. Aqui, ó. Deixa eu ver. Que vai dar no Mi A3. Eu vou testar. Não sei se vai dar. Eu botei uma qualquer pro cliente lá para quebrar o galho. Mas ele vai vir de novo para nós botar uma película menor. Tem uns que é difícil de achar, galera. Consegue para hoje? Não, sempre o quanto antes. Dependendo, né? Não, às vezes domingo. Pá! Direto acontece. Domingo, cliente perguntando se consegue para hoje, se faz o serviço. Eu faço. Se eu tenho condição, eu faço, galera. Se eu não tô num passeio, um negócio assim, tô de bobeira, faço, metemos bala, não dá nada. Se eu tenho as peças ali,
Vamos derreter. Quanto que é? Tanto. Vamos lá. Obrigado demais, meu. Sucesso pra vocês aí. Estamos aí, né, pra tentar dar um ânimo, né, pra quem tá aí pesquisando sobre esse assunto, né, sobre esse tema aí que é o conserto de celular em casa. Tá, meu? Obrigado demais. Compartilhando as emoções, né, as emoções da bancada. Caramba, muito pegada a coisa. E às vezes tu vai da calmaria, da tranquilidade ao estresse. Bah, cara, o que aconteceu com o iPhone esses dias? Eu botei a tela no iPhone 11, tava tudo certo, só alegria. Eu não lembro o que deu errado, cara. Do nada ali, não deu alguma coisa certa, esqueci agora. Bah, meu, pensa. Ah, foi um iPhone 8 Plus. Tava com o encaixe da bateria. Conforme tu mexia, encostava ali. Quando eu botei as blindagens, o serviço todo pronto. A bateria dava mau contato e sofreu um acidente. Serviço todo pronto, cara. Do nada desligou tudo. Ô meu, o bato tá ali na calmaria, na tranquilidade, só por terminar o serviço. E quando vê o bagulho se desliga, filho. Por isso que eu digo pra vocês, não é pra qualquer um, meu. Não é. Eu vejo lá no perto do meu fornecedor, lá que tem vários fornecedores. Eu vejo filas da galerinha, né? A galerinha lá comprando tela de punhado, fila no lugar. Aquilo ali assim, ó, é a galera tentando. Porque os que conseguem mesmo, que são guerreiros mesmo, de entender o que tá acontecendo nas coisas e resolver, são poucos, meu, que se salva, né? Muitos estão começando aventureiro ali, ó. Mas tu precisa ser muito guerreiro, galera. Precisa ser muito guerreiro, não é pra qualquer um. Eu falo isso e vou continuar falando por muito tempo. Tu vai da tranquilidade, da calmaria, do quase pegando o Pix, pra... Ai, que houve? O bagulho desligou. Show de bola, cara. Eu ia fazer vídeo sobre esse assunto aí. Mas vamos ver. Tá, meu? Valeu demais.